Amém? Boa noite, casais. Paz seja convosco. Amém? Enquanto você vai conectando aí, vai entrando, a gente vai aqui dando o nosso boa noite. E já quero apresentar para vocês. Eu sou o Daniel da Simone. E eu sou a Simone do Daniel. Boa noite, casais. Paz seja convosco. Amém? Enquanto vocês vão entrando aí, a gente vai aguardando um pouquinho e vai falando com vocês. Que alegria, né? Mesmo por live, nós podemos estar aqui para a honra e glória do Senhor, né? A nossa igreja, graças a Deus, dá esse suporte para nós, para que a obra do Senhor não pare, né? E é motivo de alegria. E já quero deixar aqui os meus agradecimentos, né? Quero agradecer a Deus, primeiramente, agradecer a vida do pastor Anel, pastora Marli, pastor Roberto, pastora Celina, pastor Mil, pastor Raivan, agradecer a nossa equipe, né, que devido isto não pôde estar aqui com a gente, mas fazem falta. Que Deus abençoe a vida do Josimar, da Fran, do Leonardo, da Francisca. Amém? Sejam bem-vindos. Eu creio que, mesmo distante, o Senhor quer falar conosco nesta noite, né? Nós não podíamos deixar de ministrar para vocês, casais, e ser ministrado ao mesmo tempo. Não podíamos deixar esse mês passar em branco. Todos os meses estamos juntos, não é mesmo distante que a gente vai estar separado, né? A gente está aqui para levar uma palavra para o seu lar, para o seu relacionamento, para o seu casamento. Amém? Então receba o nosso melhor nessa noite, o melhor do Senhor na sua vida e na sua casa. Amém? Antes da Simone estar orando, né, para a gente iniciarmos, maridos, esposas, pergunte aí, ambos para cada um: é possível fazer diferente? Este é o tema desta noite. Pergunte aí, marido, pergunte para a esposa, esposa, pergunte para o seu marido aí: é possível fazer diferente? É possível fazer diferente, Daniel? Sim, é possível. Amém. Amém? Então, pergunte aí para o seu esposo, a esposa pergunte para o esposo, e eu vou fazer uma oração. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento, Senhor, nos colocamos diante da tua santa presença. E eu apresento a minha vida, a vida do Daniel, o ministério de casais diante de ti, os casais da Iekeburg, os casais que estão conectados aí com nós neste momento. Pai, que o Senhor vai de alcance, Senhor, com esses lares, com este casal, com a família, Senhor. Pai, abençoa poderosamente. É que eu te peço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém? Glória a Deus, amém? Você aí que está com a sua Bíblia, com o seu celular aí, você vai usar ele como Bíblia agora, né? Vamos fazer a leitura da palavra desta noite, que encontra-se lá no livro de Efésios, amém? Livro de Efésios, me ajuda aqui, esposa. Efésios, Efésios, capítulo de número 5, a partir do versículo de número 22 em diante. Amém? Vou esperar um segundinho aí para que todos abram a vossa palavra aí, para que juntos façamos a leitura. Amém? Bem, Efésios capítulo de número 5, versículo de número 22, diz assim: esposa, cada uma de vós respeitai ao vosso marido, porquanto sois submissos ao Senhor.
23. Porque o marido é o cabeça da esposa, assim como Cristo é o cabeça da igreja, que é o seu corpo, do qual ele é o Salvador. Amém? Amém? Uma palavra muito forte, né? Uma palavra que nós mulheres nos assustamos, na verdade, quando a gente lê, né? Eu costumo dizer sempre nos nossos encontros que essa palavra é muito forte e a gente acaba se assustando e tendo receio dela. Mas a submissão é algo muito importante no nosso relacionamento, no nosso casamento, no nosso dia a dia, porque não é tudo isso que vocês acham que é, que o mundo leva, né, para nós, o que é submissão, né, uma palavra muito forte que às vezes acha que submissão é você ser submissa ao seu marido, fazer todas as vontades dele, na verdade não é, né? É algo que vai além disso. E eu quero falar sobre submissão hoje para vocês, mulheres, que às vezes acham que não devem ser submissas aos seus maridos, né? É possível fazer diferente? Um tema muito forte. É possível ser, sim, submissa ao seu marido, né? O Senhor vem aqui nos alertar na palavra dele para ser submissa ao nosso marido. E eu quero dizer para você nessa noite, submissão não é você ser capacho do seu marido, não é você fazer somente as vontades do seu marido, não é, você tirar a sua vontade para fazer só a vontade dele, né? Porque nós maridos, ou seja, né, muitos maridos acham que pela mulher ser submissa a ele, é dar uma ordem e ela cumprir da maneira que ele quer, na hora que ele quer, no momento que ele acha que é o momento dele. Mas isso é uma submissão, digamos assim, mundana. Hoje nós vamos mostrar para vocês, perante a palavra, que a submissão da mulher para o marido é uma submissão agradável, sim, eficaz, que engrandece o nosso casamento nos dias de hoje. Na verdade, nós somos, né? Essa palavra submissão, nós somos, quer dizer que nós somos a coluna. Nós somos a coluna do nosso esposo. No momento que nós somos submissa ao nosso esposo, no momento que, né, a gente está debaixo da cobertura dele, nós nos tornamos coluna. Nós erguemos o nosso esposo. Na verdade, nós somos auxiliadoras, nós somos uma coluna, nós erguemos, nós edificamos o nosso esposo, né? Tem muitas mulheres que acham que não deve ser submissa, mas a submissão torna o casamento muito mais leve, muito mais gostoso de se viver, né? E eu quero mostrar para você nessa noite, mulher. O mundo, às vezes, mostra a submissão dessa forma para nós. E eu quero fazer algo bem dinâmico aqui para vocês. Prestem bem atenção à submissão que o mundo mostra. Tá dando para vocês me verem aí? O mundo mostra assim. Pro mundo, submissão é isso. Você tá sempre abaixo do seu marido e ele sempre te dando ordem, te humilhando, às vezes, rastejando aos pés dele. Não, submissão não é isso. Mas é isso que o mundo tem mostrado, né? Para as mulheres, e as mulheres têm deixado o mundo tomar conta desse sentimento dentro dela. Mas eu quero mostrar para vocês neste momento. Aguarda só um minutinho. O que é submissão diante da palavra de Deus? Tá vendo? Isso é submissão. É estar ao lado do seu esposo. E automaticamente ele me abraçou aqui, né? O Daniel me abraçou. Assim que eu sentei, ele me protegeu. Submissão é isso. Você ter alguém, você está ao lado do seu esposo.
E automaticamente você se sente protegida, você se sente acolhida, né? Porque você tem sido submissa, você tem sido auxiliadora, você tem erguido o seu esposo, sido coluna para ele. Isso é submissão diante da palavra de Deus. Não é ser capaz, como o mundo acha que é. Não, é estar ao lado do seu marido. E assim ele te protege, ele te acolhe. Amém? Acrescentando algo aqui, nós sabemos que hoje em dia as mulheres, né, as mulheres aí casadas, elas estão indo, estão nas empresas, estão trabalhando, ajudando o marido nesta parte também, mas na verdade a mulher que tem que auxilia o seu marido na submissão dele, ela lá no fundo ela tem que ter a certeza que é o marido que sustenta. A gente tem que passar, esposos, para as nossas mulheres, que nós somos os líderes. É nós que vamos tratar daquilo para que elas fiquem, mesmo trabalhando, elas saberem que nós somos o coluna, que nós vamos dar conta, vamos sustentar, nós que pagamos aluguel, vai ter que pagar aluguel, ela vai ter que ter essa certeza. E se porventura a esposa que não trabalha, ela encontrar em nós aquele marido valente, aquele marido que não vai deixar a peteca cair, que vai sustentar, que vai proteger a casa, vai proteger os filhos, enfim. E também, né, o crescimento ali de nossos filhos. A mulher que é submissa ao seu marido, ela auxilia, ela vai passar para os filhos ali uma visão de um marido que tem uma visão boa, que é um bom marido, que é um bom pai, que trata bem a sua esposa, que é delicado, que quando tem as suas discussões ali, não é perto dos filhos, que é sábio. E assim fortificando ainda mais o nosso relacionamento. E falando de filhos, né, hoje a gente vê uma geração aí muito diferente da nossa geração. Mas isso, quem está plantando essa nova geração somos nós, mulheres. E às vezes, a maneira de nós tratarmos o nosso esposo na frente dos nossos filhos, isso gera um sentimento dentro dele. Por exemplo, você tem uma filha mulher. Se você tratar mal o seu esposo, se você, dependendo da forma que você trata ele, isso fica na mente da sua filha, né? E fica ali na visão dela, né? E quando ela vier se casar, ter seu esposo, ela vai querer tratar ele da mesma forma que a mãe tratava o pai. E da mesma coisa o filho homem, né? Os homens têm que tomar um certo cuidado, porque os filhos homens estão se espelhando nele, né? E a gente tem visto aí uma geração que não tem tido respeito. Mas por quê? Porque tem visto dentro dos lares. Então a gente tem que tomar muito cuidado o que a gente tem falado, a maneira que a gente tem agido dentro do nosso lar. Não é verdade? A gente vai estar fazendo a leitura de mais um versículo do mesmo livro de Efésios, capítulo número 5. E agora nós vamos ler o versículo de número 28. Você quer ler? Leio. Esse daqui vai para os homens, esse versículo. Capítulo 5, versículo 28. Diz assim: sendo assim, o marido deve amar sua esposa como ama o seu próprio corpo. Quem ama sua esposa, ama a si mesmo. E eu vou ler o 33. Portanto, cada um de vós amai a sua esposa como a si mesmo, e a esposa trate o marido com todo respeito. Amém? E o 25, vou frisar o 25 aqui novamente. Diz assim: maridos, cada um de vós amai a vossa esposa, assim como Cristo amou a sua igreja e se sacrificou por ela. Amém. Glória a Deus. Que palavra abençoada, né? O versículo 25. Nós podemos ver aqui a grandeza de Jesus para conosco. Ele nos retrata que nós devemos amar as nossas esposas como ele próprio amou a sua igreja. E aqui, né, nós nos encontramos num ponto do qual o nosso tema se encaixa hoje para nós, maridos. Por quê? Pelo fato de que, primeiramente, para que nós possamos amar as nossas esposas, assim como Cristo ama a sua igreja,
Nós devemos primeiro permitir em nossos corações que Jesus Cristo seja a primícia nas nossas vidas, né? Que o Espírito Santo exala essa essência do amor de Cristo no nosso coração e que a palavra permaneça em nossas vidas diariamente, para que o amor de Cristo traga a nós, maridos, este amor verdadeiro, este amor firme que vai sustentar o nosso casamento. Porque se primeiramente nós amarmos a Jesus, o amor dele permanece em nós, e aí nós temos como transmitir, fazer diferente esse amor valer a pena, esse amor ser verdadeiro para com as nossas esposas. E aí o nosso relacionamento, ele fica firme no vento, ele fica firme na tempestade, ele fica firme no momento que estamos passando hoje, ele vai prevalecer, porque primeiramente nos nossos corações está o amor de Deus, e assim o nosso amor se torna um amor precioso às nossas esposas. Eu costumo dizer que em casa, eu com a Simone, a gente tem conversado muito e a gente tem aproximado cada vez mais um do outro, né? Até mesmo quando nós vamos dar um arranhão de canela lá um pro outro, né? Porque é do casal. Mesmo assim, eu hoje penso muitas vezes se o que eu vou falar não vai chatear ela, eu acabo ficando quieto e não falando para que eu não cause ali, né, algo constrangedor, para que ela tenha um momento triste comigo. E isso, né, se torna o amor de Cristo dentro de nós. É ter o domínio próprio, é ter a temperança de não lançar, porque, né, a palavra também diz que a nossa boca fala porque o coração está cheio. Mas quando o nosso amor vem de Cristo, vem do Espírito Santo, e nós estamos firmes na palavra de Deus, que é a nossa, é o nosso alicerce, nós conseguimos controlar isso e conseguimos vencer muitas coisinhas, muitas picuinhas no nosso casamento. E complementando, né, o que você está falando, quando vocês homens, né, nós mulheres também devemos, né, estar com o amor de Cristo em nós a todo momento, buscando amar também o nosso esposo, não só porque a palavra é direcionada para eles, mas como Cristo também amou a sua igreja, nós devemos amar o nosso esposo. E quando, né, falando aqui direcionado para os homens, quando vocês amam, né, transmite esse amor a nós, eu posso dizer por mim, né? Quando você transmite o seu amor por mim, o seu cuidado por mim, automaticamente, acontece automaticamente. A submissão vem que eu nem sinto que eu estou sendo submissa, porque acaba sendo aquele relacionamento gostoso de compreensão, de diálogo, de conversa, né? É igual você falou, às vezes a gente tem que tomar muito cuidado, mulheres, com o que a gente fala para o nosso esposo, porque tem coisas que é melhor a gente guardar, respirar fundo, se aquietar, e depois, numa conversa, num diálogo, você transmitir aquilo que você sentiu. Porque às vezes na hora da fúria, na hora do nervoso, acaba gerando ali uma discussão horrível, que vai acabar assim, em discórdia, aí vai dormir um virado pro outro, e isso vai passando dia, semanas, e isso acaba tendo ali uma brechinha, né, no nosso casamento. Então a gente tem que tomar muito cuidado. E o que, que é o fato aqui para mais especial, o que nós temos que ter no nosso relacionamento? O amor de Deus. Tanto o homem quanto a mulher. Porque a gente tem o amor de Deus. Vivendo essa intimidade com Deus, eu creio que automaticamente o nosso relacionamento vai ficar mais sadio, vai ficar mais gostoso. Ele vai amar a nós como Cristo ama a sua igreja. E nós vamos ser submissos a eles, como diz a palavra do Senhor. E assim a gente vai tendo um relacionamento mais gostoso, um relacionamento com os filhos, né? Melhor, os filhos vão ali se espelhando em nós. Nós somos um espelho para os nossos filhos, né? Isso, e até porque quando o casamento ele cresce, né? Um entendendo o outro e entendendo que, como diz a palavra, a submissão não é algo constrangedor para com a mulher, e ela começa a entender que a submissão é ser ali a auxiliadora do seu esposo, as coisas se tornam bem, né?
os filhos vão ver aquilo ali, os filhos não vão ficar agitados, os filhos vão ver no pai e na mãe ali a maneira que eles se tratam, e ele vai se sentir confortável. Ele não vai buscar lá fora, né? Porque ele tem dentro de sua casa um pai e uma mãe que é alicerçado, que tem alimento para passar para eles, né? E também quero falar aqui neste momento que pequenas coisas podem fazer diferença no nosso casamento, no dia a dia do nosso casamento. Por exemplo, coisas que me chamam a atenção da Simone é ela mandar mensagens para mim perguntando se está tudo bem, como que eu estou, que horas que eu vou almoçar. Hoje ela começou a levantar comigo e fazer café para mim. Olha que benção! Fiquei muito feliz, né? Eu estava ali no banheiro me preparando e tal, quando eu acordei ela lá na cozinha. Ah, eu acordei para fazer o café para você. A preocupação. Então, essas pequenas coisas fazem diferença, ainda mais nesses dias difíceis que estamos passando. E muitos estão trabalhando em casa, muitos vão, mas voltam rápido para casa. Então, nós estamos vivendo um momento que nós estamos passando mais tempo juntos. Antes não, saía cedo, voltava tarde, mas agora não, estamos praticamente mais juntos. Então, temos que fazer pequenas mudanças para fazer coisas diferentes nos nossos casamentos, para que tudo vá bem. E olha como é a importância do diálogo, né? Eu estou em casa agora e a gente sempre está ali conversando, e eu faço café à tarde assim que o Daniel chega. Vou contar para vocês a história do café. E, então, eu sempre faço café da tarde ali. Então, para mim, o café que sobrava na garrafa, o Daniel gosta de tomar o leitinho dele com o café de manhã. E ele acordava de manhã, esquentava o café com leite, tomava ali de boa, né? Eu achava que para ele estava bom, ele não ia me acordar, ele não queria me acordar, na verdade. Isso que eu pensava, que ele queria deixar eu dormir, não queria me incomodar. E nós conversando ontem, ele falou assim, era bom tomar um cafezinho fresco de manhã. Eu falei, sério que você quer que eu levante e faça o café para você, né? Eu falei, não, tudo bem, é porque eu pensei que você não queria me incomodar e por isso não pedia, mas não. Aí hoje, assim que ele levantou, né, eu já senti que ele levantou, e eu fui até a cozinha, fiz o café. Então é coisas assim, que o diálogo traz pra gente situações que às vezes não tá agradando em você, ou não tá agradando em mim, ou situações que eu quero em você, que você quer em mim, né? Algo que você espera de mim. Então, por isso é importante o diálogo, é importante o carinho. Os filhos precisam ver que vocês têm amor um pelo outro, né? O beijo na hora que vai sair, um selinho ali, uma mensagem durante o dia. Isso faz a diferença. Eu te amo. Os filhos escutarem você falar eu te amo para sua esposa, a esposa para o esposo, por quê? Eles vão crescer com isso. Então, a gente tem que se preocupar muito com a geração futura, né? Nós temos que pensar no hoje, tentar viver bem, mas também temos que pensar o que nós estamos passando para os nossos filhos. Então, é possível, né, como diz esse tema, é possível fazer diferente? É possível, né? É possível ser submissa? Sim, é possível amar a sua esposa, como Cristo amou a igreja, e a esposa também amar o esposo. É possível. É possível através do diálogo, da palavra de Deus, de ajuda, né? Nós estamos aqui todo mês aprendendo um com o outro, né? Nos nossos cultos, nossos encontros de casais presenciais. Então, nós estamos aqui, né? Direcionando todo momento uma palavra e sendo direcionado. E eu creio que Deus está no controle do nosso relacionamento, Deus está no controle das nossas vidas, só basta a gente buscar na presença do Senhor o que nós devemos fazer, porque Ele é o centro do nosso relacionamento, né? Amém? Para nós finalizarmos aqui, né, esta live, permita, marido e esposa, que primeiramente o amor de Cristo prevaleça em teu coração, tá? Porque se o verdadeiro amor, a primícia que é Jesus, permanecer no nosso coração, o Espírito Santo nos vai direcionar aquilo que é certo, mesmo em meio às dificuldades dos casais. Eu quero agradecer a todos,
uma ótima noite. Que Deus abençoe cada um de vocês poderosamente. E a Simone vai estar também aí, despedindo e fazendo a oração final. Amém? Amém, casais. Que Deus abençoe cada um de vocês, que essa palavra possa ter ido até o lar de vocês, ao relacionamento, possa ajudar aí vocês no dia a dia. E se Deus quiser, em abril, né, nós vamos estar aqui com o nosso encontro presencial, a última sexta-feira de todo mês, nós estamos aqui. Você que não faz parte da Iekebum, que está assistindo aí toda a última sexta-feira do mês, nós estamos aqui com um encontro de casais, uma palavra, uma dinâmica, a nossa equipe aqui completa, para nos ajudar, né, um ao outro a ter um relacionamento mais saudável, mais feliz. Amém? Então, onde você estiver, na tua casa, dê a mão para o seu esposo neste momento, feche os seus olhos. Se tiver que pedir perdão, né, nós fazemos aqui o nosso momento do perdão, né, Daniel? Todos os nossos encontros. Se tiver que pedir perdão, peça perdão neste momento para o seu esposo, a esposa para o esposo. Fazem as pazes, não é verdade? E o Senhor vai abençoar a vida de vocês e tudo vai ficar mais leve, mais gostoso, mais cheio de amor, amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento, Senhor, eu apresento a vida de cada casal, Senhor, que está assistindo essa live. Pai, vai de encontro com cada lar neste momento, Senhor Jesus. Pai, que haja perdão, que haja, Senhor, diferença, que haja mudança, Senhor, que haja arrependimento de palavras lançadas um para o outro. Senhor, vai de encontro, Pai, fortalece este relacionamento. Pai, nós queremos um Deus poderoso, um Deus de amor, e nós sabemos que quando nós temos este Deus de amor que é o Senhor nas nossas vidas, que nós temos o amor do Senhor, nós conseguimos transmitir o amor ao nosso esposo, à nossa esposa. Pai, que nunca falte em nós, Senhor, o Teu amor, Pai, a Tua graça, Senhor Jesus, abençoe, Senhor, que cada mulher venha ser submissa, Pai, ao seu esposo, que ela venha ser coluna, auxiliadora, Senhor, e assim o esposo também venha amar a sua mulher, como Cristo, como o Senhor amou a tua igreja. É que eu te peço nessa noite, alcança e abençoa cada lar, cada família, cada casal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.